Ah, achei é, muito divertido estar aqui na máquina ah, e, e vim. Eu sou moro no Rio e tenho menos conhecimento do programa e achei muito muito especial a maneira informal e, e ao mesmo tempo dentro dessa estrutura maquinal ah, que está aqui e ah, curti muito. Passou rápido e divertido e foi alegre.